Olá, você que sempre nos acompanha. Eu vim ver de perto todo o processo de revitalização que o Pátio Savassi está passando. E eu estou aqui para aplaudir e afirmar que todas as mudanças prometem elevar ainda mais a experiência dos clientes e visitantes. As melhorias já podem ser notadas em várias áreas, como no piso L1, Praça da Alimentação e também no estacionamento. Essa revitalização visa não apenas acompanhar as tendências, mas também antecipar as expectativas dos frequentadores, proporcionando um espaço contemporâneo e acolhedor. A revitalização ainda continua e o Pátio Savassi celebra a expansão do seu mix de lojas, proporcionando uma experiência de compras ainda mais diversificada. Entre as novidades, podemos destacar o Mercado da Boca, oferecendo uma experiência gastronômica única, o Dunk, uma loja especializada em tênis femininos e casuais, e a Estripulia, que proporciona uma oferta lúdica e diversificada de brinquedos. Todas essas novidades não apenas enriquecem o shopping, mas também reflete a inovação contínua do Pátio Savassi em atender às demandas e gostos variados de seus frequentadores. Então, vem comigo, vem para o Pátio Savassi. Você vai se surpreender, eu garanto.